Alexa, abrir cortinas da sala. Tudo bem. Fala, meus amigos e amigas, tudo tranquilo? Aqui é Melk e vamos para mais um vídeo de casa inteligente na prática. Esse aqui é um robô inteligente, uma espécie de motor inteligente da Zen Smart, que vai servir para controlar a abertura e fechamento de cortina do tipo bastão ou varão ou cortina de trilho. É um dispositivo que vai permitir você controlar a abertura e fechamento da sua cortina através do aplicativo, através de comando de voz, com o Google ou com a Alexa. Vai permitir você criar rotinas, como por exemplo, ao nascer do sol, as cortinas já abrem. Quando você disser, por exemplo, Alexa, hora do filme, ela já fecha as cortinas para preparar o ambiente. É um dispositivo muito interessante que vai funcionar ali nos aplicativos Tu Smart ou Smart Life. E no caso desse, ele usa o protocolo Zigbee. Se por acaso você caiu de paraquedas aqui nesse vídeo, não sabe o que é Zigbee, qual é a vantagem de utilizar, dá uma conferida nesse vídeo que eu estou deixando aqui nos cards e na descrição, onde eu explico na prática o que é, quais vantagens e desvantagens. E no vídeo de hoje, nós vamos conferir cada uma das peças que vem na caixa junto com esse dispositivo. Vamos fazer na prática a instalação física e a configuração. E de bônus, eu ainda vou também ensinar a vocês como fazer uma rotina ao nascer do sol, as cortinas abrirem automaticamente. Então vamos comigo. Como eu falei, esse dispositivo ele é da Zen Smart. Eles me enviaram através do AliExpress e eu não fui taxado. Se você tem interesse nesse dispositivo, vou deixar aí na descrição o link onde você pode adquirir ele. Certo, aqui na caixa o que vem? Aqui nós temos o motor, o robô, né, o controlador aqui de cortina. Nós temos aqui o carregador dele, que é esse aqui, porque esse é um dispositivo que funciona a bateria, ele tem uma bateria interna. Esse carregador dele você vai conectar ali numa porta USB. Se você tiver um carregador simples como esse na sua casa, um carregador de celular, vai funcionar bem. Nós também temos esse extensor aqui, esse cabo extensor, junto com o cabo de carregamento dele, dá mais ou menos uns 3 metros. No caso desse meu aqui, ele também veio com a plaquinha solar e essa placa já vai fazer o carregamento do seu motor. E já uma informação importante sobre a duração da bateria dele, com a utilização média de 3 a 4 vezes por dia, né, abertura ou fechamento 3 a 4 vezes por dia, a bateria dele dura em torno de 3 meses, mais ou menos. Mas claro, vai do uso de cada um. E o que mais nós temos aqui? Aqui nós temos o controle remoto, é um controle de radiofrequência para você poder controlar manualmente, fisicamente, na verdade, sua cortina. Tem essa basezinha aqui que você pode fixar na parede, ele já veio com as buchas, ou com um adesivozinho aqui que você pode colocar aqui atrás, fixa ali no ponto na parede e coloca o controle lá, deixa numa posição ali que fique fácil. E aqui nós temos as peças de conexão para o tipo de cortina que você for utilizar. Deixa eu colocar elas aqui na mesa. Aqui no meio, ele também veio com essa chavezinha de fenda aqui e com essa espécie de grampozinho aqui, que vai justamente servir para fazer o reset dele através desse buraquinho que tem aqui. Já já a gente vai fazer isso na prática. E essas aqui são as peças para o tipo de cortina que você for utilizar. Esses três modelos aqui são para cortina de trilho. E esse outro aqui, o modelo que eu vou utilizar aqui na minha casa, ele serve para cortina do tipo bastão ou varão, né, como normalmente é chamado. E claro, ele também vem com um manual que contém todo o passo a passo de instalação, configuração, tudo descrito aqui no manual. Inclusive aqui no manual tem uma informação muito importante, que é o tamanho aqui mínimo e máximo para cada tipo de cortina. E se vocês observaram, eu estou com duas caixas aqui, por quê? Porque eu estou com um par. Porque na verdade minha cortina é daquele tipo que são duas cortinas que abrem no meio, na verdade. Então eu preciso de um robozinho desse, um motor desse, para controlar cada um dos lados da cortina. A instalação física dele não tem muito mistério. Você vai colocar essas duas argolas aqui no bastão ali, no varão da sua cortina, certo? Para facilitar, você pode tirar esse grampinho aqui. Tira ele, coloca lá na cortina, depois fecha. E tranca com o grampo novamente, com a presilha. Porque aí você não precisa tirar a cortina, mover nada ali, só chega e coloca, certo? Então você vai colocar e depois em seguida você vem com o motor e encaixa aqui, ó. Você vai ver quando encaixar. Você vai ver quando encaixar ele fica bem preso aqui, ó. E aí ele vai movimentar. Claro, tá desnivelado aqui, mas de lá na cortina a gente coloca bem certinho. Já falando de um outro ponto bem interessante aqui, é que essa base aqui ela remove, tá?
E qual é a vantagem disso? Quando essa parte estiver ali preso na cortina, você quiser fazer o carregamento e não tiver uma tomada próxima ou algo do tipo, para remover você só faz isso. Puxa para trás, remove, leva para carregar, depois vem de volta e encaixa novamente. Ele tem esses botões aqui, que também serve para controlar ele aqui, ó. Olha o motorzinho dele aqui funcionando. Esse botão vai para uma direção, esse botão vai para outra. E esse do meio pausa. O controle remoto dele funciona com duas pilhas do tipo AAA, né, a famosa pilha palito. E para sincronizar o controle remoto com o motor é bem simples, tá? Você vem com aquela presilha e nesse buraquinho aqui você aperta uma vez e dentro do espaço de 5 segundos você aperta o botão. Ouviu o bip, quer dizer que está sincronizado. E agora com o controle remoto, ó, já vai, ó, controlar ele para um lado, para o outro, beleza? Esses botões aqui já são botões que deixa a cortina em 25%, 50%, 75% fechado. Inclusive, já esclarecendo aqui, esse buraquinho aqui onde faz o reset e pareamento dele. Aqui é onde entra o carregador e aqui é onde tem uma chavezinha para fazer o liga e desliga. Para a direita ele está desligado e para a esquerda está ligado. E antes de nós instalarmos ela lá na cortina, eu já vou fazer a configuração no aplicativo. E o pareamento e configuração dele no celular é muito tranquilo. Você vem aqui no Hub Zigbee, lembrando, né, que esse é um dispositivo Zigbee, então você precisa ter um Hub Zigbee na sua casa. Inclusive, se você não viu ainda, vou deixar aí nos cards e na descrição o link do vídeo sobre esse meu Hub Zigbee Bluetooth que eu uso aqui. No caso desse, eu venho aqui em ADD Device, ADD New Device, o Hub Zigbee já está pesquisando ele. E aqui no motor, eu aperto três vezes nesse botão. Uma, duas, três. Pronto, ó. Tá piscando aqui. Já localizou aqui no Hub, clico em concluído. Vou mudar o nome dele aqui, ó. Pronto, coloquei aqui o nome cortina sala esquerda, porque esse motor vai ser o que vai ficar na cortina do lado esquerdo. Concluído. Concluído. Ele já aparece essa mensagem aqui, ó, pedindo para eu definir o limite de abertura e fechamento da cortina, mas já eu mostro isso lá na prática como eu vou fazer, porque eu vou fazer utilizando o controle remoto. E aqui no aplicativo eu vou poder fazer a abertura e o fechamento. Nas configurações eu posso definir se eu quero que ela abra do lado esquerdo para a direita ou da direita para a esquerda. Tem a parte aqui de definir horários, onde eu posso dizer os dias e horários que eu quero que funcione, que abra, que feche. Beleza, agora vamos lá que eu vou colocar esse dispositivo na cortina. E a gente vai fazer a definição de limites de abertura e fechamento. Antes de eu ir lá para a cortina, eu estou removendo isso aqui. Eu quero mostrar algo para vocês que vai ajudar ali na hora de fazer o ajuste no bastão, né, no varão. Se vocês observarem, aqui dentro ele tem uma molazinha aqui. Então você consegue, na verdade, fazer o ajuste, deixando ele mais justo ou mais folgado ali no bastão, no varão que vai passar, pressionando aqui junto com essas molas. Beleza? Mas vamos lá. Vamos fazer isso agora na prática. Pronto. Tá aqui, ó, as presilhas aqui. O ideal é que ele fique por trás, escondido, como tá esse outro motor aqui, ó, do lado, tá vendo? Tá atrás aqui da cortina. Só tô deixando aqui na frente para poder demonstrar para vocês o funcionamento. As presilhas em posição, vem com o motorzinho aqui, ó. Pronto. Simples assim, tá em posição. Para definir os limites de abertura e fechamento é super tranquilo, tá? Você vai colocar na posição que você quer. Pronto. Quando eu abro o controle, tem esse botão aqui, ó. Eu vou apertar esse botão uma vez. Ela fica acesa. E esse botão de baixo aqui é o que define. Apagou a luz, eu vou apertar de novo. E aperto esse botão. Pronto. Deu bip, significa que está configurado. Agora eu quero definir a posição de abertura, né? A posição de quando a cortina está totalmente aberta. Então eu vou colocar ela lá na posição. Observe que quando eu apertei aqui, a outra do lado também mexeu. Por quê? Eu decidi utilizar um único controle para as duas, tá? Apesar dele vir cada uma com seu controle próprio, eu decidi utilizar um único controle. Uma vez que eu decidi o local onde ela vai ficar fechado, mesmo procedimento. Porém, eu vou apertar esse botão aqui de cima. Aperta aqui uma vez, ficou vermelho, aperta esse de cima. Deu bip, significa que agora está definido a posição de abertura e a posição de fechamento. Agora sim eu posso fazer o controle dela pelo controle remoto, por aplicativo, por comando de voz, com Google, com Alexa. Posso criar rotinas, que é justamente o que vou mostrar para vocês agora, como criar rotinas. Vamos entrar aqui no aplicativo Smart Life. Clica aqui embaixo em cenas. Vem aqui no botão de imagem para adicionar uma nova. Vamos usar essa opção aqui quando o tempo muda.
e escolher essa quarta opção, Nascer do Sol e Pôr do Sol. Aqui em Cidade Atual você clica e escolhe aí o endereço da sua casa ou o ponto que você desejar no mapa. Clica aqui em cima em confirmar. Aqui embaixo nós vamos escolher Nascer do Sol. E aqui você tem a opção, inclusive, de escolher 5 minutos antes, 10 minutos antes do amanhecer, ou 5 minutos, 10, 15 após o nascer do sol. Vamos deixar nessa opção aí. Clique em guardar. Próximo. Agora aqui, nessa opção onde tem então, clica aqui no mais. E vamos escolher o dispositivo clicando em executar o dispositivo. Vou escolher aqui cortina, sala esquerda. Vou nessa segunda opção aqui, ó, posição da cortina. E coloco em 100%. 100% significa que ela vai estar aberta, 0% significa que ela vai estar totalmente fechada. Clique em guardar. Próximo. E nesse meu caso, repete o mesmo processo para adicionar o outro robô da cortina. Pronto, nesse momento aqui a rotina já está criada, porém eu quero mostrar uma opção aqui bem interessante. Quando você clica aqui nesses três pontinhos, clicando nessa segunda opção aqui, a validação de segmento de hora, e vindo aqui nessa opção repetir, você pode escolher quais os dias da semana que essa rotina vai funcionar. Para o meu caso, como eu só quero que funcione dias úteis, eu vou desmarcar aqui domingo e desmarcar o sábado. Clico em voltar, concluído. Eu também posso aqui clicar e dar um nome mais amigável para a rotina. Pronto, coloquei aqui abrir cortinas ao amanhecer, clico em OK. Agora sim, é só aguardar e clicar em sim. Tá feito minha rotina. Ao nascer do sol, as cortinas vão abrir automaticamente. Vamos agora no aplicativo da Alexa, porque eu quero criar um comando de voz único para abrir os dois lados da cortina ao mesmo tempo. Vou entrar aqui no aplicativo da Alexa. Venho aqui em mais, rotinas. Clico no mais para adicionar uma nova. Vou escolher aqui quando isso acontecer. Nesse caso, vou usar a voz. E vou descrever aqui o comando que eu quero dar, que vai ser abrir cortinas da sala. Clico em avançar. E agora aqui em adicionar a ação, eu escolho o que eu quero que faça. Vou escolher aqui casa inteligente, todos os dispositivos, cortina sala direita, 100%, avançar. Clico aqui novamente em adicionar a ação, casa inteligente, todos os dispositivos, cortina sala esquerda, 100% também, avançar. Pronto, agora é só salvar e aguardar um minuto para a rotina ficar pronta. Alexa, abrir cortinas da sala. Tudo bem. E no meu caso aqui, ó, coloquei o painel solar aqui nessa parte aqui da porta, uma parte que não se move. Ele fica inclusive escondido atrás da cortina. Eu arrastei a cortina aqui para mostrar para vocês, mas ele fica escondido, dá nem para ver. E quem tá vindo de lá para cá também não vê ele, porque isso aqui é um vidro fumê, então já fiz o teste de frente e você não consegue ver. Então ficou excelente nessa posição.